Carol Ten e o Cirilo Barcelos, eles são marido e mulher. Que música é essa? Foi feita pra você? Não, a música não foi feita pra mim. Ela conta a história do romance entre a poesia e a música, né? A inspiração dele sempre é essa, de contar um pouco do amor que ele tem pela música, que é o dom principal que ele tem, que ele é compositor, ele é arranjador, ele é violinista, ele é tudo. ele é um músico multifuncional. E... é um gênio, né? Não. E me deu a honra, então, essa noite de estar cantando, interpretando a canção dele. Qual é o nome da música? É Um Caso de Amor. Caso de amor, hein? Cara, tu fazer uma música com o nome Um Caso de Amor e não ser pra sua esposa, não, isso vai dar problema, hein? Ela é junto. Faz parte, né? É. Tá tudo junto. Boa saída, né? Tá em casa. É pela música, então tá tudo bem. Vocês estão na categoria MPB? MPB Livre, aham. Bem, então parabéns aí pela canção, muito legal e boa sorte, né? Muito obrigada e também uma boa sorte para todos os concorrentes dessa noite, né? Esperamos estar aqui amanhã novamente, né? Na expectativa. Daqui a pouco vai ser anunciado aí os 12 finalistas, quem sabe vocês estarão juntos aí. Né? Se Deus quiser. Conversei então com o Cirilo Barcelos e com a... Eita, quase que não sai! Com a Carol Ten, valeu!